Every day I'm gonna make something great That's my way Every single day I'm gonna make something great Oi meninas, olha eu aqui de novo. Bom, meninas. Hoje eu vou regravar a solinha de 12 centímetros para vocês, tá? Eu já regravei todas as solinhas. A de 9 centímetros tá bem explicadinha. Regravei a de 10, a de 11 e agora só faltava regravar a de 12 centímetros, tá certo? Então, todas as dicas que eu dou durante as outras solinhas, principalmente da de 9 centímetros, é válido para essa também tá? Eu vou usar linha 100% algodão, de qualquer marca, desde que seja 100% algodão. Tex de 295 até 300, eu vou usar apenas um fio. Usar dois fios se a tex for menor. For 145 a 151, aí você usa dois fios, de qualquer marca, com essas tex e sendo 100% algodão. Tá certo, meninas? Então, pra... eu vou usar a agulha 1.75. Então, é, vou regravar para vocês passo a passo, tá? Porque a primeira que eu fiz assim tá meio confuso, incompleto, tá? E aí então eu vou regravar agora fazendo a sua linha de 9 centímetros. Então vamos iniciar aqui fazendo 24 correntinhas, tá? Eu vou fazer o meu aqui e volto para gente continuar. Tinho feito aqui as 24 correntinhas, tá? Vou fazer mais três. Vou marcar aqui, ó, onde finalizou, vou fazer mais três. Um, dois, três. Então eu vou, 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 aqui onde eu marquei. Ou você conta. Um, dois, três, quatro. E vou fazer dois pontos altos dentro dessa correntinha aqui, tá, ó? Esses três pontos altos que eu fiz, ele significa como se fosse um ponto alto. Então ficou um, dois, três pontos altos. Agora eu vou seguir fazendo pontos altos sobre cada correntinha, tá? Até lá no final, ó. Tá bom? Então eu vou fazer as correntinhas até lá no final e volto pra gente continuar. Prontinho, ó. Fiz até aqui a última correntinha, tá? Então, dentro dessa última correntinha já temos um ponto alto. Eu vou querer cinco. Então eu preciso fazer mais quatro. Ó, um, dois, três quatro e cinco né cinco pontos altos aqui dentro da última casinha e agora eu vou seguir fazendo tá pontos altos até lá na ponta onde eu fiz aqueles dois pontos altos aqui eu vou fazer vou fazer até aqui ó tá bom Aí eu volto. Ó, voltei aqui, ó. Aqui é a, a laçadinha onde eu fiz aqueles dois pontos altos e aqui onde tá as três correntinhas. Então, aqui dentro eu vou fazer mais dois pontos altos, ó. Um e dois. E vou fechar com ponto baixíssimo dentro da terceira correntinha. Uma, duas, três, tá? Fecho com ponto baixíssimo. Ó, aqui é o meio. Tá bom? Então, eu já fiz aqui a primeira parte da solinha. Agora, vou fazer a outra parte. Aqui, meninas, eu vou iniciar com uma correntinha. Seria como se fosse um ponto baixo. Tá? Então, agora aqui, ó, eu vou fazer um aumento de ponto baixo na próxima casinha, ó. Um e dois. Na próxima casinha, um e... Dois certo? Agora eu vou fazer uma sequência de dez pontos baixos, tá bom? Ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove e dez. Laçada na agulha, na próxima casinha, um meio ponto alto. Laçada na agulha, próxima casinha, outro meio ponto alto. E agora, eu sigo fazendo aqui uma sequência de dez pontos altos, tá? Eu vou fazer os dez pontos altos aqui e volto pra gente continuar. Prontinho, ó, Cheguei aqui, fiz os dez pontos altos, tá? Agora aqui, ó, tá aí cinco... Ó, um, dois, três, quatro, cinco casinhas, né? daqueles cinco pontos altos juntos. Em cada casinha dessa eu vou fazer um aumento de ponto alto, tá? Então aqui, ó, um aumento de ponto alto. Vão ficar quatro, é, vão ficar cinco grupinhos de aumento, tá, ó? Um grupinho, próximo. Outro aumento, né? Mais um grupinho. Outro, terceiro grupinho, quarto e o quinto aumento, né? O quinto grupinho, tá vendo? Fiz, ficou cinco, ó. um, dois, três, quatro, cinco. E agora eu vou seguir fazendo dez pontos altos. Um, dois, opa. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Nove, dez, fiz aqui os dez pontos altos tá ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Vou fazer um meio ponto alto. No próximo, outro meio ponto alto. E agora, aqui eu sigo fazendo 10 pontos baixos, tá? Eu vou fazer aqui os 10 pontos baixos e volto pra gente continuar. Prontinho, meninas, fiz aqui os 10 pontos baixos. Agora ficou aqui, ó, uma, duas casinhas, né? E essa aqui, ó, é da onde fez aquele aquela correntinha. Então aqui eu vou fazer um aumento de ponto baixo, ó. um, dois. Aqui no próximo um e dois, tá? E aqui nessa laçadinha da onde fez aquela correntinha, eu vou fazer um ponto baixo e fechar com ponto baixíssimo dentro daquela primeira correntinha. Então esse aqui é a mesma coisa. Do de 9 centímetros, tá bom? Aqui, ó, os aumentos nós jogamos aqui, ó, nas laterais. A parte daqui, da frente, e a parte aqui, ó, onde faz calcanhar é a mesma coisa, tá certo? Então, vamos para a próxima carreira. Prontinho, né? Vamos fazer a próxima carreira. Vou fazer três correntinhas. Uma, duas. Essas três correntinhas eu equivale como se fosse a um ponto alto. Laçada na agulha, eu vou vir nessa laçadinha aqui, ó, do lado, tá vendo? Ó, isso aqui é uma laçadinha do ponto baixo e vou fazer um ponto alto. Na mesma casinha, eu vou fazer outro ponto alto, tá? É na lateral. Vocês vão observar que tem, vai ficar quatro grupinhos aqui, ó, porque vou fazer em cima dos pontos baixos. Daqueles aumentos daqui, tá? Tem muita gente que erra aqui. Então, é quatro grupinhos de aumento. Outro grupinho aqui. Outro grupinho. Então, começou assim, ó. Deixa eu, deixa eu fazer aqui o, o... Esse último grupinho aqui. E vou... E para falar para vocês. Então, a solinha começou assim, ó. Três correntinhas, como se fosse um ponto alto, e um, dois, três grupinhos, quatro, um, dois, três, quatro grupinhos de aumento, tá? É assim que, que começou a solinha aqui. Aí, agora aqui, meninas, eu irei fazer... Eu irei fazer 22 pontos altos, tá? que me deu um branco, aí eu fui ter que contar, né, para vocês, né? É assim. Então eu vou fazer aqui os 22 pontos altos e volto pra gente continuar, tá certo? Prontinho, ó, fiz os 22 pontos altos. Agora eu vou fazer aqui, ó, aumentos, tá? Serão serão 10 aumentos, 10 grupinhos, que vai ser em cima daqui, ó, da de cada grupinho, né? Então, eu vou fazer aqui, ó, um aumento ou um grupinho, dois, três grupinhos, ó. Cada, cada casinha eu tô fazendo dois pontos altos juntos, tá? Então, eu vou fazer aqui os dez e volto pra gente continuar. Ó, prontinho, já fiz aqui os 10 grupinhos, ó. Deixa eu localizar onde ele tá aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez grupinhos, dez aumentos, tá? Então, agora eu vou fazer os 22 pontos altos, tá certo? Vou fazer aqui e volto pra gente continuar. Prontinho, meninas, fiz aqui os 22 pontos altos e agora. Estou aqui, ó, na direção da onde eu irei fazer os quatro grupinhos igual desse lado aqui, tá? Então, ó, um, dois, três, quatro. Então, eu vou fazer quatro grupinhos. Vai sobrar uma casinha? Vai. E eu já vou falar o que vamos fazer nela. Então, eu vou fazer aqui um aumento, né? Próxima casinha, outro aumento o segundo aumento. Próxima casinha. Terceiro aumento. Próxima casinha, o outro aumento. Então, aqui já temos os quatro grupinhos, os quatro aumentos. Yara, e nesse último aqui, vamos fazer um aumento? Não, aqui é onde a maioria erra. Não vamos fazer um aumento. Vamos fazer um ponto alto... E vou fechar com o ponto baixíssimo na terceira correntinha. Um, dois, três. Tá? Então, aqui, ó, ele é o meio. Então, fica como se fosse é, dois pontos altos, tá? Não é um grupinho aqui. Ele é separado. Agora, meninas, eu vou passar a última carreira, tá? Ó, vou medir a solinha. Como é que ela ficou sem passar a carreira de ponto baixo. Ela fica com aproximadamente aí, ó. 11 centímetros. Eu passando a carreira de ponto baixo, eu alcanço 12. Se você fez essa receita, mediu, deu 12 centímetros, não há necessidade de você fazer a última carreira, tá? É, já vi meninas que passa meio ponto alto em volta. Pode passar? Pode passar. Né? Você adapta os pontos para o seu. para oh, Adapta os pontos, né? Na, na sua forma de fazer crochê, na sua pressão de pontos, né? E ver o que vai achar melhor. Por isso que eu falo, você tem que praticar. Quanto mais você praticar, mais você vai chegando à sua perfeição, né? Então, é, você conseguindo praticar bem a linha, os outros pontos você vai começar a tirar de letras, né? Porque aqui na solinha você pratica ponto baixo, meio ponto alto e ponto alto. Praticamente são os três pontos. Que eu mais utilizo nos sapatinhos de crochê. Então, eu vou passar aqui a carreira de ponto baixo e volto pra gente continuar. Então, vamos lá, vamos passar a última carreira aqui. É, aqui, eu começo com uma correntinha, uma correntinha. E aqui, ó, nessa laçadinha aqui, ó, tá vendo? Aqui, ó, ela fica meio espremidinha, mas aqui é uma laçadinha, tá? Desse ponto alto aqui. É a mesma coisa do, da, da carreira daqui de baixo do né, dos pontos baixo Então, aqui eu já tenho um, dois, e a carreira de, ou a sua linha de 12 centímetros, ela termina com, cadê, na né, minha, minha anotação, porque tem que anotar, né, com 82 pontos. Então, você já vai contando, quando você começar aqui, ó, você conta um, dois, 3, 4, 5, 6, 7, vai contando, né? Pra ver se tem 82. Yara, eu vou dar uma dica. E essa dica eu não dei nas outras solinhas. Yara, é, ficou faltando um ponto, deu 81. Você pode pegar e fazer um aumentozinho, assim, ó. Bem no finalzinho, um aumento, né? Ou na lateral. Eu eu, eu não aconselho muito a lateral, não. Eu procura dar aqui na parte do calcanhar, principalmente, porque é onde você vai encontrar o erro. Você vai contar todinho, né? Quando você chegar aqui no final, que você vai lembrar que faltou um ponto, né? Eu acho que até dois dá para você adaptar aqui. Ah, faltou, deu 80. Desmancha um pouquinho, né? E joga um aumento aqui assim um aumento aqui no finalzinho, você adapta, tá bom? Então eu vou fazer o meu aqui, e já vou contando para ver se tem oitenta e dois. Prontinho, meninas, ó, agora aqui, ó, vai depender de cada um de vocês, conforme for utilizar a sua linha. É, se você for utilizar, só você vai fazer a sua linha de uma cor, né, e, e subir o sapatinho de outra cor, é, você vai cortar, né, vai puxar a linha para arrematar. Eu vou deixar aparecendo aqui em cima o vídeo para você clicar e assistir como faz um arremate. Tá? Caso você não vá fazer arremate, vai usar a mesma linha, você vai fechar com ponto baixíssimo dentro daquela correntinha que iniciamos, tá? E você vai fechar aqui com ponto baixíssimo e vai iniciar o sapatinho que você for fazer. Vou medir agora aqui com vocês a sua linha. Ó, tá no meio. Aí, ó, aproximadamente. 12 centímetros. Ai, Yara, não alcançou. Mas conforme você vai trabalhando o sapatinho, e depois, quando você moldar, vai dar aproximadamente 12 centímetros, tá? Ó, aqui, ó, você pode arrumar a sua linha, né? Puxar assim, ai, a Yara, minha solinha fica torta quando eu termino de fazer. É por causa, do conforme você vai trabalhando o crochê, né? Aí, ele fica assim. Mas, quando você termina, finaliza, ele fica num tamanho bom. Ó, ó régua, deixa eu medir aqui. Olha lá, ajeitei a solinha, aproximadamente 12 centímetros. Eu tô fazendo esse sapatinho aqui, ó, até tava meio que... Colando aqui por cima para montar para mostrar para cliente. Esse é o um sapatinho 12 centímetros, tá? Ó, olha ó lá ó. depois dele terminado e moldado, ele ficou com aproximadamente 12 centímetros, tá? Por fora, pelo lado de fora. E aí, esse aqui também já vai ter vídeo no canal para vocês, tá certo? É então é isso, meninas. E agora eu vou deixar no final do vídeo aí recomendações para vocês assistir o ponto básico, tá? Para você que ainda tem dúvida como que faz para iniciar aqui o ponto baixo relevo, né? Os pontos básicos eu ensino certinho lá como que faz. Tá certo, meninas? Então beijão, fiquem todas com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.